Amigo criador, se você quer continuar podendo criar seus pássaros de maneira legal e ter uma grande arma e respaldo jurídico na luta contra as ONGs e ambientalistas que todo ano tentam acabar com a criação no Brasil, vote agora na PL 318 no Concordo Totalmente. É muito simples. Eu vou mostrar os passos. Clicando no link, vai abrir essa página com a enquete que pergunta qual a sua opinião sobre o PL 318. Clique primeiramente em Concordo Totalmente. E depois em votar. Você pode entrar com a sua senha do Facebook ou a sua senha do Google. Eu vou entrar aqui com a minha do Facebook, porém eu já votei nessa enquete. Olha só: 51% concordam totalmente, assim como eu, e eu tenho certeza que é assim como você. Mas já tem 48% hoje que discordam totalmente. E eles estão toda hora encostando. Então a gente não pode descansar até o final que esteja vencida essa batalha. Além de votar, eu peço que você divulgue para todas as pessoas que puder, todos os seus amigos criadores, seus grupos do WhatsApp. E um outro jeito da gente conseguir muitos votos é a gente chegar nos canais, como por exemplo aqui, Bulu. Tem muitos canais, esse foi o primeiro que me ocorreu aqui. Chega no último vídeo que o youtuber postou. E comenta, assim como eu, Olá, Bulu, dá uma força para a PL318 no seu canal. Se você fizer um vídeo convocando o pessoal para votação, com certeza vamos conseguir muitos votos. Com o link, conto com você. Tamo junto. Pessoal, vamos bombardear esses canais. É só escrever no YouTube aí, ó, Coleiro, tem muitos vídeos, muitos youtubers aí, pessoal, que tem milhares e milhares de visualizações. Alguns já colocaram vídeos convocando, mas são muito poucos. Todo esse pessoal tem que se juntar e convocar todos os criadores para votar na enquete, porque, pelo amor de Deus, 34 mil votos em comparação à quantidade de criadores que tem no Brasil. Conto com vocês.